Bom dia! Meu Deus, vocês não imaginam? Tipo, o dia começou há bocado, são 9 da manhã. Mas nós acordámos, eram 6, para aí. Pronto, hoje é o oficial, quarto dia, sendo que primeiro já sabemos que foi aquela inutilidade. Hoje vamos para Osaka e vocês vão dizer: Rita, ainda não viste Tóquio inteiro? Não, nós voltamos no fim para Tóquio para ver o resto. O que é que se passou hoje? Antes, na verdade. Comprámos comida, tomámos um pequeno almoço, vamos para a Tokyo Station, vai lá na Tokyo Station, onde vocês apanham os Shinkansen, que são os comboios balas dos GBs, que vocês quiserem chamar, ou outras cidades. Nós, no caso, temos o Japan Rail Pass, que é algo que depois espera lá. Então, estávamos a dizer, nós temos o Japan Rail Pass, fomos trocar, nós comprámos por 7 dias. Pronto, eu estou a fazer um vídeo só, se calhar até sei antes, não tenho certeza. Vou fazer um vídeo só a explicar como é que se organiza uma viagem cá. Japan Rail Pass é uma coisa que vamos falar certamente. Depois nós damos assim um panfletozinho e não sei o quê. Pronto, vocês durante 7 dias podem utilizar os comboios bala, bullet train, TGV, o que vocês quiserem chamar. Podem utilizar durante esses 7 dias quando quiserem. Nós, no caso, começámos a ativar hoje, portanto, podemos utilizar durante os próximos 7 dias para ir para todas as cidades que nos apetecer. E então, agora estamos a mudar de Tóquio para Osaka, onde vamos estar 3 dias. Sendo que num dos dias vamos fazer uma viagem também do bullet train para Nara, que é tipo 50 minutos de Osaka. E depois usaremos também para Kyoto, e depois de Kyoto para Tóquio outra vez. No caso, vamos fazer tipo 4 viagens, mas não tem limite de viagens. Pronto, faltam 2 horas e meia para chegarmos a Osaka. Depois vou pôr isto a carregar e mostro-vos o resto. Esperamos chegar antes do meio-dia a Osaka, portanto, até já. Olha o quão se vê bem agora. Lindo! Bem, ainda deu para verem. Ainda não podemos fazer check-in no hotel, portanto, viemos dar uma voltinha ao Osaka Castle. Eu acho que não vi este e tem assim toda uma fortaleza à volta. E pronto, acho que é muito grande, portanto vamos entrar e vamos ver. O tempo está ótimo, já nem sequer estamos de casaco. A temperatura subiu bastante desde Tóquio até aqui abaixo, que é muito, muito agradável. Mostra. Chegámos ao 9º andar de um edifício que é tipo, parece um quarto inglês desta vida, mas tipo, boy fancy e enorme. E deste lado, no 9º andar, tem um Pokémon Café que já está fechado, é para ali. E deste lado é tipo, parece um Pokémon Center de Kyoto. É mesmo muito, muito parecido ao Pokémon Center de Kyoto. E tem uma catrefada de cenas de Pokémon. É bada giro e a loucura para quem gosta de Pokémons. É enorme. Oh my god. Tem coisas boas giras, tipo. Olha só este copo. That's cute. Estamos a chegar à zona principal de Dontonbori. Depois tem aqui a pontezinha com o rio e as publicidades muito famosas de Osaka. E lá está o gajão, o mais conhecido. Pronto. Cá está a zona principal e ali para baixo é o Dontonbori. Ali aquela zona de onde nós viemos, que é onde tem as luzes, e depois há tipo há um mercado que vem desde aquela ponta, estão a ver aquilo, é tipo um corredor, passa aqui por cima da ponte, ali é a zona onde nós estávamos com os painéis coloridos, mas continua para este lado e é tipo só lojas e mercados e tudo. Nesta perpendicular é onde tem o famoso caranguejo que se mexe cá fora, que não se está a mexer, e ali tem tipo polvos e cenas e é tudo mariscos.
e foi onde eu comi umas espetadinhas de marisco muito fixas há uns anos atrás. Portanto, vamos procurar marisco e vamos tentar jantar, porque estamos a morrer de fome. Bem, viemos para o restaurante Sushi, tinha 4 estrelas, está cheio, tem 2 andares, 6. E temos aqui todo um menu em que podemos escolher tipo individual, podemos escolher tipo menus, pronto, há aqui uma seleção, um monte de coisas. E depois, pronto, eles aparecem assim, ou os que nós pedimos, ou vamos tipo tirando os que queremos, basicamente. É isto. Vamos comer sushizada finalmente. Vamos provar. Entretanto, também temos aqui sai água a ferver. E depois temos pó matcha ali. E então é só misturar e fazer a nossa matcha, basicamente. Ah, bem, é giro. Tipo, não é muito luxo, mas é engraçadinho. Temos aqui o sushi de tamago. Desculpem, não estava a mostrar nada. Tamago, isto é tipo um género de um ovo doce. Isto, há muitos anos atrás, quando eu experimentei sushi pela primeira vez, isto ainda existia em Portugal. Hoje em dia é bem difícil encontrar sushi deste de ovo. Isto é tipo uma omeletezinha doce para dar boa. Pronto, amo isto. Finalmente experimentar os Creamia. Toda a gente diz que são uns gelados cremosinhos, muito bons. Eu vejo muita gente falar dos brancos, mas acho que vamos provar este para ter um corno diferente. Estávamos na dúvida se provávamos um dos metade-metade. Honestly, nem sei. Acabámos por pedir metade branco e metade chocolate. Esqueçam o chocolate, peçam só o branco. A parte branca é mesmo tipo amazing. Não é um gelado de baunilha qualquer, é tipo extremamente cremoso. E tem um sabor incrível, portanto eu acho que nós ainda vimos cá outra vez, mas só pedir o branquinho. Oh meu Deus, é maravilhoso. Portanto, vocês acham que nada mais vos pode surpreender? Acho que aparece polvo seco. Pá, que nojo, desculpem. Isto não é para mim. Isto é o quê? Uma lula seca? Isto é a Don Quixote, é aquela loja que eu vos falei ontem. Don Quixote. Isto é a música. Vocês percebam comigo, por favor, a quantidade de Kit Kats que há. Então, vamos começar por cima. Kit Kat de saque com sabor a pêssego. Kit Kat de Strawberry Cheesecake, até agora está normal, ok? Kit Kat de morango, está normal. Aqui é Kit Kat de chocolate, bolo de chocolate e morango, também está mais ou menos normal. Depois aqui temos Kit Kat de Azuki Sandwich. Não me perguntem o que é Azuki Sandwich, ok? Mas há um Kit Kat com esse sabor. Aqui temos morango e os feijões vermelhos, os feijões Azuki. Depois aqui temos os de Original Monji Manju Flower. Flavor. Aqui temos de morango, são mais normais. Aqui temos de yuzu lima. Ainda vi aqui uns de peso, não, maçã. Aqui temos de matcha. E aqui, para acabarmos em pleno, Kit Kat de sabor a wasabi. Tudo é possível aqui. Tudo. É chocante. No 7-Eleven, eu percebi-me que ainda não vos mostrei as coisas que eu mais gosto de comer aqui. Para pequeno almoço, tipo, adoro os dorayakis, especificamente há com vários sabores. Eu gosto muito destas que são com maple syrup e margarina, neste caso é tipo manteiga, são bada bons. Isto é tipo amazing, vêm dois aqui dentro. Também gosto muito deste steamed bread with egg. Isto é, pá, é tipo um pãozinho mole, parece tipo um pão de ló, mas mais docinho e bué molinho, é bué bom, não parece tipo nada do que parece. Há também dorayakis mais tipo doces, digamos assim, com chocolate, e há também uns que têm feijão e não sei o quê, que eu, sinceramente, aqueles são os que eu mais gosto. Estes melon pan, isto são mesmo pão com sabor a meloa, e há uns que por dentro têm, estes por exemplo, são melon pan com milk cream, mas nós ontem provámos um melon pan com melon cream lá dentro, e era tipo pão com sabor a meloa, com creme de meloa lá dentro, é boeda estranho. Boeda estranho mesmo. Algumas coisas mais que eu vos posso mostrar que nós também temos comido muito aqui. Ali nos quentes, para o pequeno almoço, há sempre umas cenas que são uns... Isto. Isto é muito fixe para o pequeno almoço, são os burritos com bacon. Nós temos comido os burritos de ham and cheese. E eles aquecem na caixa, as típicas sandes de ovo. Só as de ovo são melhores. Também têm sandes com mandarina. Pá, não sei, isto já não me chama muito, sinceramente. Onigiris, claro. Love onigiris. Nós temos, o que temos mais gostado é o de tuna mayo. Também encontramos agora um de tuna mayo. Este é o que mais temos gostado. Mas agora também encontramos shrimp and mayo, que também deve ser bué da bom. E claro, tem os onigiris mais tipo cozinhados, digamos assim, que são estes.
o chazinho melhor, que nós mais gostamos, é este aqui, e isto está tudo quente. Also, tem ali os pokies, aqui há boas cenas. Estão a ver mais dorayakis com outros sabores. Este aqui, por exemplo, tem pancake with chestnut paste, portanto é pasta de castanhas. Aqui ao lado é a tal de red beans que eu vos disse. Pokies, é das melhores coisas. Todos os dias temos comprado uns diferentes. Almond Crush, hoje estamos com o Strawberry. No primeiro dia comprámos aqueles lá do fundo, que eram os de tiramisu. Estes de chocolate e caramelo também são muito bons. Aqueles Melty Kiss, que eu acho que só falei no Instagram ainda. Nós para já comprámos os de matcha, mas os de morango eu comi há 6 anos atrás e também são muito bons. E as senhoras já estão todas a olhar para mim, estão a pensar, esta gajona está aqui no 7-Eleven a gravar tudo, mas hang in there. Aqui nesta zona também há umas cenas ótimas. Hoje de manhã, por exemplo, provámos isto. Foi incrível. Cream puff with milk cream. É bem mole, parece tipo um pãozinho mole doce. E por dentro tem tipo um creme, parece tipo um chantilly. Tipo isto, estão a ver? Este milk cream. É fantástico. Houve outra coisa que o boyfriend comprou hoje de manhã, que também era bem bom. Que era tipo assim um rolinho destes e tinha creme de leite condensado por dentro. Pá, é assim, isto é tipo, é loucura, é bem difícil, queremos provar tudo, mas bem, vou embora daqui porque sim, meias e cenas bem queridas. E vamos então agora a Nara, quer dizer, já estamos em Nara, isto é mesmo na estação de Nara e eu decidi mostrar-vos algumas das minhas cenas favoritas no 7-Eleven, mas bem, agora vamos ver os viaditos e já vos mostro tudo, portanto, até já. Eu sou um bocado parva, eu percebi-me agora que eu estive convosco no 7-Eleven a mostrar-vos coisas favoritas para comer, mas não se expliquei porque é que estamos em Nara. Então, hoje é o segundo dia, digamos, de Osaka. Nara é a cerca de 45 minutos de comboio de Osaka. Não é o bullet train, é um comboio normal, digamos assim. Mas é uma viagem que está incluída no Japan Rail Pass e é muito giro porque em Nara vocês têm tipo o parque de Nara que tem os viados, etc. E eu gostei muito de estar cá há 6 anos, acho que é bada gira a experiência dos viados e dar-lhes as coisinhas, exceto quando eles mordem no rabo, isso não acho muita piada, mas pronto, é giro. E então decidimos hoje, no segundo dia da Osaka, vir a Nara. A ideia era virmos na parte da manhã e a hora do almoço estar a voltarmos para Osaka, isso não está a acontecer, porque agora é que é a hora do almoço. Mas está-se bem, não há de ser nada. Pronto, estamos em Nara, estamos numa das ruas principais e estamos à procura, antes de chegar à zona do Nara Park, que é ali ao fundo, que é onde estão os viados e o templo, que é o que viemos aqui ver. Há aqui nesta rua principal um mochi, um sítio de fazer mochi muito famoso, em que passa, seja, está ali, né? Ah, sim, está ali um monte de gente à porta, portanto tem que ser aquilo. É um sítio onde eles tipo passam um dia a bater na massa do mochi. É tipo bem engraçado, eu já vos mostro. Eles passam o dia inteiro tipo a amassar a tipo a alta velocidade a massa do mochi e acho que faz tipo um dos mochis mais cremosos e macios do Japão. Pelo menos foi isso que me venderam online. E então aproveitámos que viemos à Nara, à zona de Nara, para, claro, temos que ir provar esses mochis maravilhosos que passam a vida a levar para lá. E é isto, you guys. Hoje é Nara e ao fim do dia iremos ao Osaka outra vez, aquela zona de Totonbori, aquela zona principal que tem aqueles ecrãs e tudo, porque há ali tipo aquele mercado que eu vos falei ontem, que é tipo atravessa de um lado ao outro. Nós ontem, como já era um bocado tarde, quando fomos jantar ao sushi, que by the way, depois eu estava a ver reels de recomendações de comida em Osaka, é aqui o sítio, está cheio de gente. Depois quando eu estava a ver reels de recomendações de comida em Osaka, curiosamente apareceu o sushi onde nós acabámos por jantar sem querer. Ou seja, é o que era a moça a fazer scroll e de repente falam daquele sushi específico e eu tipo, oh, foi o sítio onde nós jantámos. Yeah. Pronto, e é aqui o sítio. É aqui o sítio. Onde é que está o senhor a bater? Ah, é ali que eles estão a bater. Pronto, eu vou-vos mostrar eles a baterem no mochi e vamos ficar nesta fila gigante, mas temos que provar este mochi. As pessoas aqui atrás de mim a comerem o mochi, estão a ver? Nós queremos este mochi, nós queremos este mochi. Pronto, é este o sítio, estão a ver? Não sei dizer o nome, porque está em japonês. Mas, já, 180 cada mochi, é barato. Vou ali gravar enquanto o BF fica aqui na fila. Ficas aqui na fila que eu vou ali gravar neste tanto mochi. Aqui em caixinhas, os frescos acabados de fazer. E é ali naquela coisinha, naquela cena, em que eles passam o dia tipo a bater no mochi. Estão quentinhos, é um sabor standard, não há vários sabores, ok? É só tipo um sabor. Acho que é de matcha, parece, pelo menos. Agora, está tudo aqui. As pessoas... Eu gostava de explicar. As pessoas estão mais à espera de baterem no mochi do que sinceramente a comprar, mas bem, vamos provar este mochi maravilhoso.
Não te esqueças de tens de dar uma dentada pequena, que eles disseram que era muito, muito espesso. É um molhinho de feijão, o red bean paste. Olha, então está a ficar. Já está. Red bean paste. É muito forte. 0 a 10. Vão bater! Vão bater! Ai! Foi muito bom. Pronto, já perceberam porque é que o mochi é tão molinho, né? Coitado, ficar ali a levar porrada durante 5 minutos. Foi muito bom. Pronto, conseguimos apanhar a essência da coisa, a brutalidade, o barulhão e a porrada que o mochi leva. Eu entretanto já chorei tanto de rir, mas estava-se tudo a rir. E eles também, no final, eles também estavam a rir. Pá, é muito bom, muito bom. Já temos as nossas bolachinhas, há aqui um bocado agressivo. Ele está do género, ou dás ou levas na boca, portanto ela vai ter que dar. Nós também vamos ver se arranjamos aqui uns queridos para dar. Tipo, são um monte deles, portanto, yeah. Compram isto, custa 200 ienes e traz, pá, traz umas quantas, bem fixe. Ver este templo. Também dava para subir lá para cima, para a montanha, mas o tempo não está muito agradável. Agora até parece que está a abrir um bocado, mas já esteve a chover. Está assim nublado. Está ventoso. E no cimo da montanha não se vê nada de especial, portanto, vamos só ficar cá por baixo. Muito, muito giro. No Instagram que se saírem na estação de Osaka, Osaka Station mesmo, há aqui um sítio que tem muito boas, as bolinhas de polvo são muito típicas aqui em Osaka, mas no centro dizem que são todas, pelo menos pelo que lemos no Google e no Instagram e tudo, dizem que as do centro não são grande cena, são bué de caras. E então encontramos este sítio e como agora viemos parar à Osaka Station, depois de Nara, era logo aqui a 5 minutos da estação. Então tem as bolinhas panadas de polvo. Nós vamos pedir umas clássicas, que são estas, e estas verdes também, as do lado, as outras, ali do lado, as de 640, que são com maionese e cebola verde, acho eu, ou molho verde, é uma cena. Portanto, vamos provar as típicas bolinhas de polvo e as outras. E pronto, este supostamente é muito bom. Já vos mostro, a fila, como conseguem ver, é bastante grande e não se pode comer aqui nesta zona. Temos então aqui as bolinhas de polvo panadas. Fazem ali. Pronto. Esta zona toda chama-se Shinsaibashi Suji. Pronto, é onde tem os tais mercados que entram. Mercados? Bem, se notas, não é bem um mercado. Isto é tipo uma zona tapada, quase parece um shopping. Só que é tipo um corredor com mil lojas dos dois lados, pronto. Mil coisas, é tudo muito overwhelming. Para contexto, este shopping nós tínhamos estado aqui ontem, chama-se Parco, e no andar mais em baixo vocês têm a zona das comidas, o Jiggly Cake é ali naquela ponta, a cena vermelha. No andar logo em cima deste tem a zona de beauty, tem bué de marcas, bué fixe, mais luxury. Isto parece um General Corte Inglês. Pronto, e está aqui então o Jiggly Cake, que é... Tipo, eles chamam-lhe um cheesecake. E então vamos experimentar o nosso maravilhoso Jiggly Cake, que é basicamente um cheesecake, parece uma gelatininha. E então são 965 ienes. Como conseguem, mas já comemos quase um prato. Reparem.
Nós estamos literalmente fora do centro comercial. Olha, eles, com um jeitinho vocês conseguem ver a fila ali ao fundo. Pá, you guys, isto é tipo amazing. Sabe tipo o ovo, mas é bem fluffy. Em baixo também tem passas. É tipo... É incrível. Estão queridos. 400 anos. Não é caro. Então não é que estamos aqui naquele mercado e tal. E de repente Ben's Cookies, as minhas bolachas favoritas sempre que vou a Londres, etc. Não fazia a mínima ideia que isto existia aqui. Que fixe. É pena ter acabado de comer, porque senão ia marchar uma bolachinha. Estamos no quarto. Tenho só que vos mostrar o Jiggly Cake, porque entretanto ficámos sem bateria. Ficámos sem bateria não, ficámos sem espaço na câmara, na altura em que eu estava a comer o Jiggly Cake. É o Ricurus, ok? Isto é cheesecake. Não sabe a cheesecake. É... Eu não sei como explicar isto. Pronto, isto é bem grande. Tem 18 cm estes bolos. São 900 ienes, que é equivalente a... Quanto é que são 900 ienes? 965 ienes. Pronto, tem 18 cm, é bué da grande. 6€. 6€, pronto. Isto é assim, nós os dois a amarmos o Jiggly Cake e a comermos imenso, não o acabámos, ok? Isto é grandalhão. Estão a ver aqui? Pronto, a ideia depois é guardarem no frigorífico. Pronto, mas este é o Jiggly Cake famosíssimo de Osaka, que quando está acabado de cozinhar está mais jiggly, agora já está mais consistente, como conseguem ver, pronto, sobrou-nos tipo metade. Ele cá em baixo tem umas passas. Opa, é bué bom, vocês não imaginam. Agora que está frio, olha, já vai para o frigorífico. Isto tem que ser conservado tipo em 10 graus depois. Acabado de fazer, é tipo, balou-se imenso, desfaz por completo na boca e é um sabor meio tipo... O que é que isto se sabe? Como é que se explica o Jiggly Cake? É que tipo é cheesecake, mas não é cheesecake. Não sei. É inexplicável. É inexplicável, é muito, muito bom, é. Vale completamente a pena. Acho que hoje não mostrei muito a minha cara. Hello, estou um bocado acabada. Pronto, acabou Osaka em termos de ver Osaka. Acabou, está a tua calada. Pá, os quartos são bem pequeninos, eu não vos tenho que estar a mostrar quartos, porque tipo, imaginem, nós estamos em bons hotéis, tipo, imaginem, estes têm 8 estrelas em 10, e nós tivemos que pedir para trocar de quarto, porque cheirava a tabaco, era um quarto de fumadores, tipo, cheirava imenso a tabaco, e nós não aguentámos o cheiro a tabaco, e agora temos um quarto um bocadinho maior, mas é tipo um quarto de... duas camas individuais que tipo juntámos, mas no entanto é um vortex no meio de nós, é tipo sinistro. E o outro quarto era minúsculo, nem tínhamos espaço para pôr as malas. As malas, a única maneira de caberem dentro daquele quarto era metendo debaixo da cama, portanto, já, não estou a mostrar hotéis porque, honestly, são bons hotéis, mas eu acho que nós estamos habituados a áreas grandes, isto é sempre bué underwhelming, portanto é isto. Nem estou a fazer Get Ready With Me como costumo fazer, tipo a maquiar-me, etc, porque não tenho espaço. Amanhã vamos aos parques temáticos, vamos ao Harry Potter, óbvio, que eu já fui, e vamos ao Super Mario. É tudo no mesmo sítio, é tudo no Universal Studios aqui em Osaka e portanto amanhã será o dia início e depois ao fim do dia vamos para Kyoto, que vamos estar 3 dias em Kyoto também, que é a minha cidade favorita, portanto vai ser muito, muito giro. Portanto, por hoje vamos dormir, que amanhã temos que fazer o check-out cedo. Ora então, muito bom dia. Começamos com os smoothies. Vem assim com a... Vira, só para ver. Ah. Que vem, então, assim a fruta. E depois paga-se e faz-se aqui nestas maquinetas. Então, bora lá. Barcode. Já abriu. Exato. Verduras, exatamente. Abrimos a porta. Botamos isto. Fechamos. Ok. Check the seal is removed and press OK. Press the button. Está a ganhar força, está a ganhar força. Elecas, ganda suminho. Top. Oh, vamos lá ver ali ao fundo. Para onde é que eu vou outra vez? Hogwarts! Está ali ao fundo! Já estou com lágrimas nos olhos, meu Deus! Mas também acho que vou chorar no Harry Potter, então olha, deixei assim a cara desnuda. Anyway, estavas a dizer, então vocês entram no parque e para irem ao novo, o do Mario não existia quando eu vim cá, há 6 anos atrás, eu acho que só existe o quê? Desde 2021, para aí? 2021? Eu acho que é do ano passado. Pronto, deve ter para aí um ano. Ah, estas montanhas russas. Pá, não
percebo, estas pessoas são malucas. Anyways, o do Nintendo World, vocês basicamente têm tipo, vocês compram general admission para entrarem no parque, tipo no Universal Studios, depois para poderem ir à parte do Super Mario, têm que basicamente ir à porta do parque e gerar tipo um ticket de lotaria com o vosso QR code do vosso bilhete, e ele diz-vos, tipo, imaginem, no nosso caso nós chegámos ali ao meio-dia e 10 e dizia, ok, o teu lottery ticket será para estares dentro do parque entre 1h50 e as 2h50, e depois diz lá, se ganhares, vem à 1h50 para a porta do parque para poderes estar dentro do parque durante uma hora. Mas tipo, é aleatório, ou seja, nós podemos chegar lá às 1h50 e tipo, não temos bilhete, tipo, não nos ter calhado um bilhete vencedor para entrarmos, ou seja, um bocado estranho, tipo, as pessoas basicamente estão a pagar para entrar dentro de um parque, mas não têm acesso a tudo. E também tivemos a ver na net como é que se conseguiria ter acesso ao do Super Mario, também não se encontra. Não há maneira de encontrar a entrada para o Super Mario, diz sempre Lottery Ticket, então olhem, um bocado estranho. Enfim, agora vamos ao Harry Potter? Vamos ao Harry Potter? Vamos entrar em Hogsmeade. Cá está. Agora sim, estou no meio lento. Que feeling! Anda flop, mas pronto, já vos conto tudo. Desculpa lá, vamos já virar para mim. Isto foi o maior flop de sempre, nós estamos revoltadíssimos. Então, chegamos ali ao Harry Potter. Não, espera, vai, faz, continua a fazer. Estou com o creme de mãos. Então é assim, eu sou esta pessoa, ok? Então nós chegamos à porta do Harry Potter, ficamos numa fila 45 minutos para chegar lá dentro e eu dizer, eu só quero ver o castelo, como fiz há 6 anos atrás. Ah, já não dá para ver o castelo está fechado agora. Ou andam na montanha russa do castelo, que eu ando em montanhas russas. Ou não entram. Então, mas eu mostrar fotos do castelo de há 6 anos atrás, já não sei o quê. Ou seja, já não existe. Ou entram na montanha russa, ou só vêm Hogwarts de fora. Ótimo. Nintendo World. Ou vocês chegam uma hora e meia antes do parque abrir e o sistema ainda não está a funcionar e vocês conseguem entrar. E na entrada dizem-vos, ah, vocês talvez conseguem entrar no parque. Chegam ao parque, fazem um lottery ticket e tipo, sorteiam. E perdem. Yeah, sorteiam tipo 5 a cada 2 em 2 horas. Mas sabem o que é mais estranho? É que não nos deixam entrar só para ver tipo a Main Square, porque a verdade é que nós não queremos andar nem em montanhas russas, nem queremos ir aos restaurantes, e lá de entrar nas montanhas russas, e é por isso que há tipo esse ticket, é para ir às montanhas russas e para ir comer aos restaurantes. Coisa que nós não queremos fazer, nós só queremos tipo ver. Tipo, nós nem queremos tipo entrar em nada, só queremos tipo ver a Main Square, tipo como se vê o castelo de Hogwarts, sabem? Portanto, olhem, é um flop, não venham. Isto é o Dança Kuduro. Que estive em Osaka revoltada com o parque, mas com a via dança Kuduro, ok? Mueve a cabeça, dança Kuduro. Anyways, pago uma entrada de 57€ por pessoa para entrar no Universal e não tenho
garantia que podem entrar na parte do Nintendo World. Mas imaginem, se nem sequer podem entrar para ver, tipo, só ver, tirar uma foto, tipo na Main Square. Porque aquilo, a cena é, eles assumem que vocês vão andar em todas as montanhas russas. Para pessoas como nós que não gostam de montanhas russas, acaba por ser um bairro flop. Nós literalmente só queríamos entrar na hora principal, tirar uma foto, tipo olhar e bazar. Na única hipótese, vocês conseguirem entrar e comprarem uma admissão que em nenhum sítio no site está, tipo, está discriminado, vocês não conseguem ir à parte do Super Mario. Tipo, não se consegue perceber. A única maneira é tipo comprarem. Em alguns sítios de revenda, tipo no caso era o Clube, não sei o que, tipo agências, comprarem um bilhete com o extra. Cena de admissão do Super Mario que tem tipo um time frame de uma hora em que vocês têm que escolher que podem lá estar dentro. Não é minimamente intuitivo. No site do Universal também não está, na app também não está. Ou a outra hipótese, as outras duas hipóteses são o que nós tentámos fazer, que é tipo um lottery ticket, que é aquela cena que tipo é uma palhaçada. Tipo, desculpa, mas é uma palhaçada. Vocês entram no parque, pagam 57€ por pessoa, chegam lá à porta do Nintendo World e eles dizem, ah, ok, passa tipo o QR code do teu bilhete e tipo tens tipo um número tipo de loteria, literalmente. Boa sorte. E boa sorte. E tipo, se calhar o teu número pode entrar, senão tipo beijinhos e abraços. Amanhã só podes voltar a entrar amanhã, portanto tem que ir um segundo, um terceiro, uma quarta vez ao parque temático e tipo tentar sempre jogá-lo na loteria para poder entrar. Tipo, é ridículo. Em momento nenhum deu para ir a qualquer lado comprar bilhete para lá. Nós pagamos, tipo, nós vamos a um sítio e pagamos para entrar. Não dá. Vocês não podem simplesmente chegar lá e dizer quero pagar para entrar no Mario. No Mario World. Tipo, não podem, tipo, isso não existe. Ou vão à lotaria, tipo, e tentam entrar, ou compram esse bilhete que tipo não está no site, está tipo em agências com boa antecedência. Ou há outro truque que diziam boas vezes na net, que é o parque abre às 9 e eles abrem as portas para o público às 8. Se vocês estiverem lá às 7h30, ou seja, fazem uma fila para quando eles abrem o parque às 8, que é tipo unofficial, e têm que ir a correr logo para a parte do Super Mario, que eles até dizem, ah, estudem bem o mapa, que é para quando às 8 eles abrirem o unofficial opening, irem a correr e conseguirem chegar ao Super Mario antes de tipo a cena dos bilhetes e dos QR codes e das lotarias estar a funcionar, que começa às 9, ou seja, naquele time frame entre as 8 que eles abrem unoficialmente, até às 9 que abrem oficialmente e já só dá com as lotarias ou com os bilhetes todos XPTOs, tipo nesse time frame de uma hora vocês conseguem entrar. São tipo as 3 opções. Claro, fiquei bem revoltada, depois chegamos ao castelo do Harry Potter, tipo vocês viram, tivemos em Hogsmeade e não sei o que, as lojinhas, e tudo bem, está igual. A fila para a Butterbeer gigante, tipo desistimos da Butterbeer, também já bebi Butterbeer, portanto whatever. Começamos a entrar dentro do castelo. Se vocês forem ver o meu vlog há 6 anos atrás, não saca? Tipo, eu entrei no castelo. Pé. Tinha a opção de andar na montanha russa do Hagrid, que era a Ride of the Hippogriff, era a sua cena, e passava dentro do castelo, mas podiam tipo andar, não é? Normalmente, ver tipo as salas de aula, a zona com a escadaria e os quadros. Tivemos 45 minutos à espera numa porcaria de uma fila para chegarmos lá dentro e dizer, ah, dizia tipo Ride em todo lado. Nós, tipo, nós não queríamos fazer a ride da montanha russa, dizer, ah, pessoas com medo de alturas não façam, tem tipo breaks e queda livre e não sei o que estava lá escrito. Bem, eu vi aquilo e fiquei tipo, não, eu não quero isto, tipo, nenhum de nós queria. E de repente perguntamos à senhora, claro, tivemos que perguntar tipo a 3 senhoras diferentes, porque ninguém falava inglês, the usual. Turns out já não existe o parque, é tipo um estranho foto do parque, tipo dentro, do Hogwarts dentro. Ela tipo não o conhecia. Ela já não, tipo o castelo digamos que já não existe dentro. Tipo, a única maneira de estar dentro do castelo é fazer tipo a montanha russa que é dentro do castelo. Ou seja, agora é a única maneira de ver o castelo por dentro é fazer a montanha russa. Eu disse, mas tem certeza que tipo não dá para andar, tipo só ver o castelo por dentro? Ela tipo, não. E eu mostrei-lhe fotos que tinha tirado a andar há 6 anos atrás e ela tipo nem reconheceu. Portanto, ainda fiquei mais revoltada, porque foi tipo, sério que já não dá para entrar dentro do castelo sem ser em montanha russa. Se vocês gostarem de montanhas russas, vale bem a pena, porque tipo, tem 1000 montanhas russas. Claro que para andarem em todas têm que comprar tipo um ticket todo especial que vocês não vão perceber até entrarem no parque, ou pelo menos nós não percebemos. E tem que ser com boa antecedência e tudo e tudo. E até, lá está, vejam no Klook, o site é KLOOK. Podem comprar aí o Japan Rail Pass, foi onde nós comprámos, super ok. E acho que há estes bilhetes especiais para os parques. Nós, o máximo que conseguíamos agora reservar esse bilhete especial era tipo 4 meses para frente. Portanto, boa sorte. É isto.
os paquetes. Agora sim, é que são as minhas partes favoritas da viagem, porque Kyoto é bué da fixe. Quer dizer, tudo é bué fixe. Mas Kyoto é bué fixe. Estou mesmo hater. Isso é tudo maravilhoso. Hoje estou hater. Não, tipo, aquele que estou. Bem, anyway, como é que estás a chegar? Temos de tirar as mãos.